Felipe, die Mie hat sich ausgebreitet und es sind bereits mehr als 2 Millionen Erkrankte in Brasilien. Você aí quer saber por que eu tô assim? O craque deixa você focado só nele. Você só quer saber que milhões de pessoas estão fora de controle por causa do craque. Foi numa balada. Uns amigos meus trouxeram, amassei todas as pedrinhas, coloquei num cachimbo e não consegui mais parar. Eu vendi tudo que eu tinha. Eu vendi o violão que minha mãe me deu. Desculpa, mãe, mas eu não consigo largar o craque. Eu suporto matar, roubar e me prostituir. Mas eu não suporto ficar sem a pedrinha do crack. Começou, acho que como todo mundo, né? Eu já usei cocaína e outras drogas. Mas como o crack não tem. O crack não é igual às outras drogas. Lá no escritório, eles desconfiam que eu mudei. Eu saio da firma, eu vou lá, fumo minha pedra e volto. Mas eu me garanto. Eu consigo controlar meu vício. Eu não aparento estar tão mal, né? E eu nem pareço, né? Ontem, eu roubei o dinheiro do lanche da minha filha. Sem nada, pai. Eu pedi pra minha amiguinha. Saco cheio. Quero liberdade pra fumar minha pedra. Como eu virei zumbi? Foi assim, ó. Pedrinhas de crack. Eu comecei na maconha. Ué, leva de troco aí. Tá, não sei o que. Você vai sentir um efeito bem mais rápido. Semana passada, eu tava na casa do meu avô. Peguei aquela faca de cozinha que tava lá. Falei assim, aí vou, é agora. Me dá logo. Comprei lá umas pedrinhas de crack. Pá, acendi. Fiquei 5 minutos de céu. Pra viver essa vida hoje de inferno. E achava que pra mim, todas as drogas o efeito era igual. Eu usava quando eu queria e sentia no poder. Olha pra mim, olha bem pra mim. Olha como eu fiquei. Comecei fumando maconha com os amigos, até que eu conheci um namorado que me apresentou o crack. Essa pedrinha aqui, ó, é uma mistura da cocaína. Só que é muito mais barata e mais perigosa. Eu já tentei largar, mas eu não consegui. Eu tive vômito, enjoo, muita dor de cabeça. Eu tenho 2 filhos. Meu segundo filho morreu com 2 meses de vida, porque eu fumei tanto na gravidez. Que ele nasceu com má formação. Eu fumava muito tempo maconha, só pra me relaxar. Até um dia que o traficante botou uma pedrinha dessa num bagulho que eu comprei. Essa aqui é a pedra do crack. Dá um isqueiro aí. Roubei, trafiquei e prostituí. Dá pra me fumar? Dá, eu já fiz tudo que eu achava errado e eu faço só pra ter poder, só pra sentir poderoso de novo. Dá o cheiro, porra! Eu fumei o meu casamento, fumei meu filho, essa pedrinha aqui. Sair não tem volta, é ilusão. Dá o cheiro, só pra ter a sensação de... Dá o cheiro, porra!